gente, hoje estou aqui filmando uma fogueira que a gente acabou de fazer. Ó, vou mostrar pra você. Olha, fogueirinha. Alice. Ana Chapana. Ela tá brincando de índia, gente. Cuidado com ela. Olé, olé. Vamos assustar os sapos que tá aqui. Vamos lá. Porque tem medo de sapo, né? Essas duas aí, né? Então, bora lá. Vamos procurar aqui alguns sapos. Achou onde? Pera aí. Um aqui, ó. Eu vou deixar ela assustar. Ele não vai comer, não? Ele tá morto ou ele tá vivo? Tá vivo. Olha, eu meti o pau nele, viu? Sai daqui, ó. Olha, eu meti o pau nele. Mete aqui na cara. Pode meter na cara? Olha, tô metendo pau nele. Ó, gente, ele tá ali do... Ah, tu tem medo de sapo? Aí não vai matar, não. A gente tá assustado. A gente fez um sapo que eu vou iluminar os sapos e ela vai matar. Quer dizer, não matar. Olha, a gente tem um ali. Já é iluminado pra ela. Ué. Já foi muito longe. Ele tá aqui, gente. Ó, tem outro ali, outro ali. Deixa eu Tem dois, gente. Tem um ali, ó. Olha, tem um ali também, ó. Um ali. Ó, um ali, ó. Tem outro ali, ó. Outro ali, ó. Olha, gente. Tem outro bem ali. Não sei se dá pra ver, mas tem, ó. Ali, ó. Tá morto? Tá não. Como tu sabe? Tá morto. Não. Tá não. Mete no olho dele. Não, mete. Não meter, não meter. Deixa, né? A gente não tava conseguindo. Né, Alice? Sim. A luz aqui na fogueira, porque assim ela esquenta mais, sabe? Porque a luz é quente, ó. Essa daqui também é de sapo, não tem nada não. É longe, é longe. Olha, já tá queimando. Só pra juntar aqui. Olha, gente. Tá muito fogo. Tu vai ter que colocar água, né? Sai de cima, filha, com esse celular, sai. O celular cair aqui não presta mais não, Lorena. Sai daqui. Ainda mais se cair, explode. Ah, Fica assim tão perto não, filha. Fica perto não, de outras duas, viu? olha, gente, o negócio tá queimando bem ali. E eu vou procurar mais sapo. Peraí, só vou, Lori. Não.